Papo de Ciência. Alô, terráqueos, sejam bem-vindos a mais um Papo de Ciência. Eu sou o Lucas Verão e, como sempre, tem a presença dele aqui, o meu... Não posso falar. Não, meu querido Bruno Moser. Estou aqui com o meu químico. Ah, Lucas Verão. Gostei. Gostou dessa? Gostei. Hoje temos... chance, podia ter usado. Hoje temos programa polêmico. Olha, Lucas, vou falar a verdade. Eu achei que seria muito mais polêmico. Exato, não. Mas quando a gente vai pra ciência, a polêmica tende a... zero. Exatamente. Mas é separado. Eu digo polêmico, porque na cabeça de muita pessoa ainda é polêmico. É. Mas quando acho você que... vai pra esse lado, zero polêmico. Eu acho que é mais um tema tabu, né? Do que um tema polêmico, é verdade, né? É mais assim, um espantalhão. Ai, meu Deus! Vamos falar sobre assuntos interessantes. Vamos dar um spoiler já, né? Porque vamos lá. O pessoal tá aqui já, e já leu no thumb. No título, né? Vamos falar sobre maconha medicinal. Isso aí. Cannabis. A cannabis. Ela. Sativa. Vamos a lá. A ganja. Começa a soltar a liamba. Mas é isso aí. Temos hoje essa conversa que foi muito boa. Muito. Mas antes de ir pra nossa conversa, vamos para o nosso giro de notícias. Bruno Moser. O que que foi? Vamos para nossas notícias. Eu quero saber o que que você trouxe para nós. Diga tudo. Vamos lá pra primeira. Vamos lá. Essa começar bad vibes hoje, pessoal. Saúde mental dos brasileiros pós-pandemia é uma das piores do mundo. Caramba, interessante isso aí, hein? Vou ouvir com atenção. Vamos lá. Olha só. Um relatório do Global Mind Project, que divulga dados anuais sobre o bem-estar no planeta, diz que o mundo ainda não se recuperou do impacto da pandemia de Covid-19 na saúde emocional. Uau. E o Brasil é um dos países mais afetados. O projeto busca mapear a situação, entender as tendências e propor medidas de prevenção. O documento foi elaborado a partir de enquetes feitas com 420 mil pessoas, em 71 países e em 13 idiomas, e usou um quociente de saúde mental que avalia capacidades cognitivas e emocionais, incluindo a habilidade de lidar com estresse e de funcionar de forma produtiva. Segundo os autores, o índice não é um sinônimo de felicidade ou satisfação, já que a pessoa pode passar por momentos difíceis ou tristes e ainda assim ter condições de lidar bem com eles. Sim. A pontuação média de todos os países mostra que o bem-estar mental permaneceu nos mesmos níveis da pandemia, sem mudanças nos índices de 2021 e 2022. Uhum. A República Dominicana, Sri Lanka e Tanzânia têm as melhores pontuações. Achei que você ia comentar algo. Não, eu tô preparando pro Brasil. Já o Brasil. Ao lado da África do Sul e do Reino Unido, ocupam a última posição. Brasil ao lado de quem? Reino Unido e África do Sul. África do Sul? Uhum. Reino Unido. Nossa, que... Né? Cada um tá num ponto, né? Uhum. Pior, né? Também bem separado. De todos os entrevistados, 38% se sentem melhorando e 27% estão angustiados. No Brasil, a proporção dos angustiados é maior, 34%. Jovens com menos de 35 anos são os mais afetados. Eu não tinha parado pra pensar. Bom, a gente tem ouvido aí, né, aqui, ali, que tem uma galera que não voltou bem ainda, não. Foram várias coisas, né, Bruno? Foram várias coisas que atingiram a gente ao mesmo tempo ali. Foi complicado. Você acha que o que tem a ver também pode ser a quantidade de pessoas que a gente perdeu? Ah, também, né, cara? Também, com certeza. Todo mundo, cara, é um evento tão grande que todo mundo conhece alguém que foi afetado, assim, né? Diretamente, sabe? Então, é pesado. E a forma também como a gente entendeu o trabalho também, pra uma parcela da população, né? Que poderia ter essa questão de não estar trabalhando fisicamente, poder ir pro home. Então, acho que foi uma mudança de paradigma. Foram coisas pra gente pensar, pra gente pensar, né? Com certeza. O psiquiatra Elton Kanomata, do Hospital Albert Einstein, diz: o Brasil foi afetado de forma significativa, com altas taxas de infecção, mortalidade e abalo econômico.
O impacto prolongado da pandemia pode ter contribuído para o quadro de estresse crônico e ansiedade, comprometendo a saúde mental da população. Segundo o estudo, a persistência dos baixos índices de saúde mental pode indicar que as novas dinâmicas trazidas pela pandemia, como trabalho remoto, hiperconectividade e mudanças no estilo de vida, podem estar dificultando o retorno aos níveis anteriores do bem-estar emocional. A pesquisa também detectou que fatores como ganhar o primeiro smartphone precocemente, comer com frequência alimentos ultraprocessados e a falta de relações familiares e amizades estão associadas à piora na saúde mental. O relatório apontou que mais da metade dos que comem ultraprocessados diariamente está na categoria de angustiados, comparado a apenas 18% dos que raramente comem esse tipo de alimento. Cara, mais da metade para 18%. Tem algo aí, né? Tem algo aí. O Elton Kanomata finaliza dizendo: um ambiente familiar positivo, com apoio emocional, comunicação aberta e relações saudáveis, promove o bem-estar emocional e ajuda a proteger contra problemas de saúde mental. Por outro lado, conflitos familiares, falta de apoio e disfunção familiar podem aumentar o risco de desenvolver problemas de saúde mental. É, eu falei um pouquinho antes ali, mas é isso aí, né? Questão, a gente teve uma questão de saúde pública, a gente teve uma questão também econômica, a gente teve uma questão política também, né? E esse negócio de tempo de tela, realmente, não tinha parado pra pensar nisso, né? A gente ficou muito mais conectado durante a internet. Hiperconectividade. Era o que nos restava, né? É. Então, eu acho não tem que, como assim, sair muito, muito bem disso. E forçadamente, né? É o que complica também, né? É. Porque, por exemplo, alguém que é, sei lá, tipo eu, tá? Vive no computador já desde adolescente, não sei o que lá, é uma coisa. Agora você forçar alguém, tipo, meu pai, minha mãe tá acostumada a trabalhar, trabalhava no carro, fazendo as coisas pela cidade, sim, tá ligado? Sim. Era oficial de justiça, aí atrás das pessoas, sei o que, aí do nada, pra outra. Agora você fica dentro de casa, no computador, olhando pra uma tela, lidando com as coisas da casa o tempo inteiro, que é uma coisa que também você não lida, né? Quando você sai pra trabalhar, você consegue criar uma barreira. Não, quando eu voltar pra casa vai ter os problemas da casa, agora vai ter os problemas de trabalho. Nesse momento não, agora é tudo ao mesmo tempo. Também então tem que ter uma preparação. Isso. Quem vai dispostamente é uma coisa, tá ligado? Quem trabalha remoto, desde antes da pandemia, tava tranquilo. Não mudou nada na vida da pessoa. Agora quem foi forçado... Foram as crianças que estão ficando jovens agora, né? Que estão ficando jovens, por exemplo. A minha filha tem 14 anos. Uhum. Em 2024. Em 2020, ela tinha lá seus 10, né? É isso, né? 10 anos, né? Uhum. Então, ela já confessou pra mim que ela não lembra de 2020. Caramba! Ela não lembra o que aconteceu. Porque eram dias repetidos de acorda, senta na frente do computador. Ela perdeu um ano da vida dela. Apagou. É. A memória que fica é essa. É aquele ano que eu não fiz nada. Exato. É, bizarro. Bizarro, mas bora pra nossa próxima notícia do dia. Nossa, tem outra? Tem mais uma. Nossa, essa aí já... Não, mas calma, porque agora é mais light. Olha só. Aos 99 anos, dentista mais velho do mundo trabalha em clínica no Japão. Não é isso que me interessa. É. Me interessa saber se ele tem dente na boca. É verdade, né? Na verdade, o que me pegou foi assim... Natural. Você confiaria? Não, desculpa, seu... Como que é o nome dele? Etsuru Watanabe. Não, seu Etsuru, já deu pro senhor. O senhor já tá trabalhando por hobby. É, não, com certeza. Vai atender seus amigos aí, se tiver algum ainda vivo. Olha só, o Guinness World Records divulgou a história por trás do título alcançado por Etsuru Watanabe, considerado o dentista mais velho do mundo, aos seus 99 anos de idade. Caraca. Etsuru nasceu em 31 de outubro de 1924. Tá entendendo? Ele está pra completar 100. Tá entendendo? 24, cara. Lucas, não tinha... Ah. Olha, confere aí, tá? Confere aí. Não tinha antibiótico quando ele nasceu. O antibiótico foi descoberto em 28, se eu não me engano. É. Por aí, ele passou 4 anos que se ele pegasse uma febre, morria. É, não, mas nessa época era isso mesmo, né? É. A mortalidade infantil era gigantesca. Você tá entendendo? O cara nasceu antes do antibiótico, meu irmão. É. Ele nasceu antes da guerra, né, cara? Da segunda, na verdade, da primeira. Qualquer guerra. Ele... Antes de inventarem a guerra. Olha só. Ele nasceu em 24 na vila de Oshino, província de Yamanashi, no Japão. Com 15 anos, Watanabe se mudou pra Tóquio para se tornar aprendiz em um consultório de odontologia e durante a noite frequentava a escola. Durante a Segunda Guerra Mundial, em 1944, o dentista foi convocado para o serviço militar e isso o levou para a China, onde trabalhou como médico combatente. Um ano depois do fim da guerra, Watanabe retornou ao Japão e começou a trabalhar como técnico em prótese dentária. Em 1947, ele tinha apenas
uns 20 anos. Exatamente. Ele já viveu muita coisa. Já. Já viveu muita coisa. Não, ele com 15 anos já tava enfiado em... Vai gostar de dente assim lá longe, né? Em 1947, o japonês ingressou na faculdade de odontologia e 4 anos depois foi aprovado em um exame nacional para se tornar dentista. Depois de alguns anos trabalhando com outros dentistas, em 1953, o Etsuru voltou para sua cidade natal e abriu seu próprio consultório. A clínica dentária de Watanabe era a única de sua aldeia e, com isso, ele não teve dificuldades para encontrar... Caramba, essa palavra... seu Creyson aqui, velho. Exatamente. E, com isso, ele não teve dificuldades em encontrar clientela. No passado, o próprio dentista produzia as dentaduras dos seus pacientes, pois não existiam laboratórios para fazer próteses dentárias. Sua família relembra que muitas vezes ele desaparecia depois do jantar para ir fabricar dentaduras até tarde. Caramba, o cara fabricava manualmente, né? Meu Deus. É, ué. É de madeira. Não existia a indústria, né? De madeira. O funcionamento de sua clínica era de segunda a sexta, porém, quando o Watanabe completou 92 anos, suas operações passaram a ser realizadas semanalmente somente de manhã. Cara, 92 anos, o cara falou, acho que chega, hein? Vou fazer só de manhã, só aos 92. Meu Muito maluco. Deus do céu. O dentista tem uma família grande com 5 filhas, 8 netos e 4 bisnetos. Em casa, ele gosta de passar o tempo no seu jardim cultivando mirtilos, feijões e tomates. O japonês acredita que sua alimentação saudável contribuiu no prolongamento de sua vida. Atualmente, o dentista não está trabalhando tão incansavelmente como no passado, mas ele relata que seus pacientes são motivos que o fazem continuar. Etsuru Watanabe finaliza dizendo: quando vejo meus pacientes felizes, sinto que vale a pena o que estou fazendo. Gostaria de contribuir com a comunidade enquanto tiver energia para permitir. Lucas, eu tava procurando uma informação aqui que é o seguinte, ó. É. Quando a anestesia foi criada... Ah, tá. Tem mais ou menos uma que não tá... Bom, é uma notícia da Cielo. Cielo. Certo. Que tá aqui, ó. Em 1846, na cidade de Boston, nos Estados Unidos, o dentista americano Thomas Green Morton usou éter para realizar uma cirurgia. Éter é pra dormir, não é? É. 1846 pra fazer uma cirurgia. Uhum. Eu acho que em 1930... Será que já tava institucionalizado isso? Já era padrão? Não. Que tivesse mais uma anestesia pra um dentista utilizar, deve ter sido muito mais pra frente, né? É, com certeza. Porque agulha, essa coisa, tal, tal, tal. Então, meu irmão, seu Etsuru, como que é o nome dele? Etsuru. Seu Etsuru começou na facãozada. É. No murro na boca, no uísque, alguma coisa que ele dava pra galera. Aqueles equipamentos de tortura, que é negócio de dentista de antigamente. Olha, eu vou te falar, eu acho que, desculpa, a área de odontologia, assim, tá absurdamente, mas é instrumento de tortura sempre, não é? É. Ah, eu acho tranquilo. Porque você deita ali naquele negócio, aí começa, aí põe um negócio que abre sua boca aqui, aí põe um negócio, aí quando... O que me pega do coisa, do dentista, é que todos os sons que são feitos na sua boca, eles ecoam de um modo que parece que você tá num galpão, né? Exatamente. E qualquer coisinha, qualquer crack, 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 faz... Aí parece que tá destruindo sua cabeça. Quando eles passam aquele negócio pra limpar o tártaro, que agora passa um troço que vibra, né? Uhum. Ele joga aqui no fundo, dá uma dor aqui. Que atrás da cara. Eu acho engraçado. Eu não sou muito fã de dentista, não. Eu acho engraçado porque tudo que faz na sua cabeça, você começa a pensar, cara, não é possível que meu dente seja tão grande. É. Porque parece que sua boca é desse tamanho, exato, tá ligado? Exato, né? Nossa, mas engraçado. Que fantástico, 99 anos. Seu Etsuru falou pra nós que ele vai até 120. É possível. Nessa brincadeira aí. É possível. Ele vai bater o próprio recorde dele. Já está vivo o ser humano que vai até 120 anos, né? Agora, pode ser ele mesmo. Agora, pra quê, né? Ficar trabalhando até 99. Então, pra né? Quê? Aos 92 que ele falou assim, não, segunda a sexta, manhã e tarde tá pesado, vou só de manhã. 92. Eu ia, se eu pudesse, aos 24 eu já teria feito isso. Tem que ter, é pra quê, né? Ele veio de uma outra geração, né? É outra geração, é porque ele viveu a guerra, viveu a guerra. Estamos agora aqui com a Nidia Yoshida. Seja bem-vinda, Nidia. Obrigada pelo convite. A Nidia Cristiane Yoshida possui graduação em farmácia bioquímica e mestrado em química pela UFMS, doutorado em química pela USP, com período sanduíche na Washington State University. Uau! Foi pesquisadora de desenvolvimento científico regional na UFMS,
contemplada com a bolsa Fundect CNPq. Atualmente é professora adjunta no Instituto de Química da UFMS e atua como orientadora nos programas de pós-graduação em Química e Saúde e Desenvolvimento na região Centro-Oeste da UFMS. Tem experiência na área de Química Orgânica com ênfase em Química dos Produtos Naturais. Seja muito bem-vinda, professora! Que maravilha! E olha, Lucas, hoje um assunto... Natural? Mas a gente pode falar que é um assunto polêmico? Sim, com certeza polêmico. E eu quero começar fazendo uma pergunta muito importante, uma pergunta muito relevante. Como é que você trabalha com algo que é proibido? Na verdade... Peraí. Essa pergunta é muito boa. Essa pergunta já começou. Exato. Muito bom, muito bom. Já começou uma pergunta polêmica. Mas, bom, primeiro de tudo, obrigado pelo convite, né? Pela oportunidade de falar sobre os nossos trabalhos. Uhum. Entre eles, os trabalhos com a cannabis, particularmente cannabis medicinal. E sobre trabalhar com algo proibido, na verdade, isso é uma ideia geral que a gente tem... Mas o uso da cannabis medicinal está longe de estar proibido. Uhum. Nós já temos medicamentos que estão disponíveis para compra em farmácias. A gente tem inúmeras associações que têm trabalhado produzindo medicamento. Então, assim, né? O que é proibido é o uso recreativo. Também chamado de uso adulto da cannabis. Mas faz tempo já que liberou para uso medicinal? É muito recente. É recente. Embora os estudos datem de 1980, da década de 80, e até mais antigos, na verdade, né? A cannabis está aí há muito tempo sendo utilizado pela humanidade, pela população. O que aconteceu é que, a partir da década mais ou menos de 1930, houve uma proibição no Brasil. Na verdade, alinhado com a proibição em outros países também. Que acabaram... Foi uma onda meio geral. Né? Mas, e diz que o Brasil foi um dos que foram os primeiros a... Se alinhar com essa proibição que veio dos Estados Unidos, exatamente. Então, depois disso, houve-se uma demonização da planta, do uso da planta. Mas a verdade é que ela tem sido utilizada como uma planta medicinal há centenas e centenas de anos, né? E somente em 2014, meados de 2014 ou 15, eu não lembro as datas exatamente, é que foi, foi a justiça permitiu... a compra e importação dos primeiros óleos de cannabis para uma família que tratava uma filhinha de 5 anos, que tinha né, uma série de doenças raras. E aí foi o que permitiu com que outras pessoas que tinham problemas de saúde raros pudessem usufruir do uso da cannabis medicinal. Nossa, então 10 anos só? Então, é bem pouco. É bem recente. É. Então vamos contextualizar aqui para todo mundo que está vendo a gente entender qual é a diferença cientificamente, né, praticamente, entre o que a gente define como uso recreativo e o que é permitido na lei. O que a gente usa que vira remédio e o que não é? Eu consigo falar com muito mais propriedade sobre o que usa como remédio, né? Sobre as leis especificamente, eu não consigo te dizer. Sim. Eu digo como o produto mesmo em si. Mas de maneira geral, o que é usado como remédio é um óleo quantificado, obtido a partir das flores de cannabis. Tá? Então, para que seja utilizado como medicamento, ele precisa ter uma análise química, uma análise biológica bastante rigorosa em termos dos teores dos compostos bioativos. Depois que passa por esse controle rigoroso, depois que passa por essa quantificação, é que aí sim ele pode ser utilizado como medicinal. Para ser utilizado como medicinal também vale a ressalva, tem que ter passado por um médico, o médico tem que prescrever, as doses têm que ser ajustadas. Então tem um processo que é bem rigoroso cientificamente falando para que ele seja usado como medicinal. Então não dá para fazer em casa óleo. Então, isso aí é uma discussão ampla, né? Envolve muito mais pessoas que não estão só na esfera científica. É que esse é um ponto que eu teria, que é... O que você falou, 10 anos atrás foi liberada a importação. Imagina quanto que é importar um óleo super específico. Não, um produto que é medicinal. A gente sabe que nos Estados Unidos tem aquele rolê de... Que saúde lá é cara pra caramba. E aí, se a pessoa planta aqui o negócio, faz o óleo próprio em casa, imagina a diferença de valor que isso dá, né? Então, essa acho que é uma questão... Ainda não tá meio resolvido isso aí, né? Sobre plantar o próprio, acho que tá... Ou será que já pode? Então, tem alguns habeas corpus que permitem, né? Que é uma segurança legal que permite que algumas pessoas plantem, cultivem para consumo próprio, né? Para produzir o óleo, para uso medicinal. Então, tem sim um aparato que permite isso. Né? Não quer dizer que seja uma coisa fácil de ser obtida, ainda tem muita discussão sobre as leis,
Está em votação vários aspectos sobre legalização, né? Não exatamente sobre a legalização da maconha, mas sobre a parte legal do uso medicinal. Então está sendo muito discutido isso, é bem, bem recente. Eu queria traçar assim, uma linha para a gente entender algumas coisas. Por exemplo, quem é que se beneficia? Que tipo de enfermidades, de doenças o tratamento com a cannabis medicinal ajuda, colabora? Bom, tem uma lista de diversas doenças que podem ser tratadas, mas as principais são epilepsia, mal de Parkinson, distúrbios de sono, dores crônicas. Uau, tem bastante coisa. Tem uma lista muito grande de doenças que podem ser tratadas com a cannabis. Esclerose múltipla, que é uma doença, né, degenerativa, que acaba acometendo os músculos, a movimentação. Então, tem vários estudos apontando inúmeras doenças que podem ser tratadas com a cannabis medicinal. É, uma que eu lembro de ter visto um relato que foi bem impactante pra mim foi com autismo em crianças, assim, que diz que melhora muito, assim, até a personalidade, né, da criança dá uma mudada, porque ela fica... dizem, né, que ela sente muita dor e etc, e daí depois que ela tomou o óleo, né, foi o óleo, passou o óleo... Ela no outro dia até tava mais brincando mais e tipo olhava nos olhos, que é uma coisa que ela não fazia e tal. Foi uma mudança grande, assim, na vida da criança, né? E como é que a senhora entrou em contato? Como que começou essa pesquisa? Essa pesquisa começou, eu fui procurada por uma técnica de laboratório da UFMS, que é vinculada à Associação Divina Flor. A Associação Divina Flor é a primeira associação de pacientes e de apoio também à pesquisa com cannabis no Mato Grosso do Sul. Ah, que legal. Então, foi por meio de uma pessoa que era ligada à associação, que veio conversar comigo, né? Eu tenho experiência com química de produtos naturais, ou seja, estudo planta, química de plantas há mais de 20 anos. Eu tenho dedicado minha carreira científica a isso. E ela me procurou: olha, professora, tem uma associação, tá crescendo, eles demandam muito, muito auxílio, né? Principalmente na parte de controle de qualidade, na parte de controle da composição química, dos óleos medicinais. Eu gostaria de saber se você pode ajudá-la. Eu falei, claro que sim, né? Além de atender a essa demanda, né, é importantíssimo que a universidade também abra as portas e consiga receber a comunidade, que a gente consiga trabalhar em função da comunidade também. A gente faz muita pesquisa científica que fica na esfera acadêmica só. Então, poder trabalhar com uma associação, devolver esses resultados, conversar com eles, ajudar o desenvolvimento, né, de produtos e da própria associação, para a gente foi fantástico. Para mim foi fantástico esse contato. Depois disso, a associação propriamente dita me procurou. Né, a associação ela é presidida pela Jéssica Albuquerque. Ela tem tomado a frente, né, da associação, junto com o Felipe, a Fátima e vários outros membros. Né, a associação é bastante grande, abarca não apenas eles que coordenam tudo, mas também vários profissionais, médicos, terapeutas, enfim, é uma equipe bastante grande que atende a associação. Então, eles nos procuraram para que a gente pudesse conversar sobre a possibilidade de analisar esses óleos, de acompanhar a produção, de melhorar o processo de fabricação dos óleos. Massa. Quanto tempo legal. Tem isso já? Você entrou? É, mais ou menos no meio do ano passado, no primeiro semestre do ano passado foi que a gente começou a conversar. Entendi. Depois disso a gente propôs um projeto de pesquisa e essa associação, essa parceria foi firmada entre a UFMS e a associação para que a gente pudesse desenvolver essas pesquisas. Massa. E a ideia é fazer um óleo que você saiba exatamente o que tem dentro dele? Porque eu sei que isso é uma coisa meio complicada, né? Como é uma planta, é difícil de você dosar e tal. A gente até conversou recentemente com a Silvered, ela falou sobre plantas medicinais aqui com a gente. E ela comentou disso. Você vai fazer um chá, você não sabe exatamente, né? Quando você pega uma folha, uma planta e tal. Agora, já puxando pro seu lado, é tentar deixar certinho, né? Tentar deixar mais padronizado, digamos assim. Isso, acho que padronização é a palavra-chave aqui. Porque quando você fala sobre plantas medicinais, né? A cannabis não foge, não foge à regra. Também é uma planta de uso medicinal. É importante que a gente consiga quantificar os compostos que têm atividade descrita, relatada e comprovada. É isso que a gente tem que fazer. Agora, é difícil controlar toda a composição química da planta. Cada planta tem capacidade de produzir milhares de compostos diferentes. Na verdade, plantas, elas são verdadeiras fábricas de compostos químicos. Elas são, né? Você perturba o animal faz o quê? Vai embora.
Né? Uhum. Um inseto vai embora. Planta não, ela fica ali, aguenta tudo. É verdade. Ela aguenta perturbação, ela aguenta um sol escaldante. Verdade, um animal não aguenta ficar 5 minutos nesse sol, que ainda mais aqui que tem um sol pra cada um. Né? Planta não, ela se defende através de uma defesa química. Ela produz inúmeros compostos que ajudam na adaptação ao ambiente. Seja para bloquear a luz, seja para atrair insetos, seja para... Nossa, eu não tinha pensado sobre plantas dessa forma. Realmente, né? Que pelo fato dela não se locomover, ela vira uma fábrica de superpoder, né? E elas se comunicam, elas se reproduzem. Que é isso, professora? Elas domesticam outras plantas. Então, assim... E a gente procurando um alien fora daqui. Olha aí. Aqueles vídeos de plantas em câmera acelerada sempre me dá medo. É, elas se mexendo, seguindo o sol e tal, fica meio. Agora. Quanto mais a gente estuda, mais novidade a gente descobre. Ah, é? Elas são incríveis, incríveis. Esse controle de qualidade é sobre o produto já pronto? A senhora recebe esse produto e qualifica? Uhum. Ou a produção está sendo feita aqui? Isso eu não entendi. O óleo que é distribuído pela associação é um óleo que vem de fora, de associações que têm permissão para distribuição. Então, a Divina Flor, ela recebe esses óleos via doação ou compra esses óleos, e aí esse óleo é que é distribuído. Mas agora, a presidente da associação, a Jéssica, ela tem um habeas corpus para cultivo próprio, que ela mesma consome, ela tem uma enfermidade, né, que é necessário que ela consuma o óleo medicinal. Uhum. E aí ela conseguiu esse habeas corpus e o que ela, então isso permitiu com que ela plantasse um número conhecido de pezinhos de cannabis. E uma coisa que me atraiu também para esse projeto é a seriedade com que a associação trata isso. Eles são muito comprometidos. Sim. Tanto que para o cultivo, isso é completamente controlado. É uma estufa com temperatura, umidade, o controle de pragas. É tudo ultra controlado por tabelas que a gente consegue acompanhar. Para que eu consiga desenvolver pesquisas, né, científicas com validade, inclusive com reprodutibilidade, que é a base da ciência, né, um dos grandes pilares da ciência, é necessário que haja esse controle, para que eu consiga analisar as plantas, consiga comparar, consiga ver qual é a resposta da planta cultivada aqui no nosso solo. Como é que isso vai impactar nos teores dos compostos bioativos. Então, isso foi um aspecto fundamental para que a gente conseguisse propor essa parceria também. Então, eu tenho esses óleos, ela tem produzido, né, cultivado, produzido, e a gente tem analisado sistematicamente tanto as plantas quanto os óleos advindos daí. Legal. Mas então, assim, legalmente ainda não pode produzir aqui no Brasil o óleo? Existem meios legais de produzir, mas é sempre via habeas corpus, via permissões. Ah, entendi. Entendi. Né? Então, assim, tem maneiras de se produzir, mas não é assim, não é uma coisa que foi aprovada para todas as associações, não é aberto para as pessoas cultivarem. É só quem ganha um legal, né? Isso, tem um meio legal, tem um trâmite bastante longo até que você consiga. Por exemplo, a Jéssica estava me contando coisas que eu não sabia, que ela demorou anos até conseguir o habeas corpus, que ela trata uma enfermidade, né, uma paralisia parcial. Então, é um caminho bem longo. Papo de ciência. E quem usa o óleo a partir da associação chama Divina Flor, né? Isso. São pessoas que são associadas, então? Isso. Essa distribuição não é ostensiva simplesmente para quem precisa. Você precisa passar por um processo. Sem dúvida. Para que seja receitado, precisa passar por um processo, precisa passar por acompanhamento. O médico tem que prescrever. Para que o médico consiga prescrever o óleo específico para uma doença, ele tem que ter em mãos a quantificação. A composição química. Entendi. Porque os teores são importantes para que seja destinado para as doenças, né, específicas. Então a associação faz esse meio de campo entre o receituário médico e a entrega do medicamento. Sim, desde o acolhimento do paciente até o acompanhamento pós-uso, tudo eles acompanham. Poxa, e acho que é interessante ressaltar também que a associação atende muita gente hipossuficiente financeiramente, né? São aquelas pessoas que não têm condição. Hoje você encontra óleos que são vendidos da ordem de algumas centenas de reais até dois, três, chegando quase a 3 mil reais. Uau, dependendo da chamada qualidade do óleo, né? Então, assim, nem todo mundo tem a chance de conseguir esses medicamentos comprados. Então, as associações têm um papel fundamental para atender essas pessoas que não têm condição. E a Divina Flor tem feito esse trabalho aqui no Mato Grosso do Sul, atendendo muitas pessoas. E como é que foi a recepção, ou como é que foi
começar a trabalhar com a cannabis em todos os setores aí, por exemplo, na sua família, na universidade, isso foi aceito como, olha, você está fazendo uma pesquisa, ok, não temos problema nenhum com relação a isso, ou teve esses empecilhos, essas questões morais, teve alguma coisa nesse sentido? Não. Ai, graças a Deus, né? Não tive esse preconceito em momento nenhum. Pelo contrário, a universidade, do meu ponto de vista, é uma planta importantíssima, como todas são, quando eu começo o estudo. Né, faz mais de 20 anos que eu venho feito isso sistematicamente, né, estudado plantas, muitas plantas daqui, algumas plantas do nosso bioma nem foram estudadas, a gente nem sabe se tem um medicamento para tratar doenças que não tem tratamento ainda, pode estar aqui no nosso quintal qualquer quintal, da vida aí. Na reserva ali atrás da universidade. Tem plantas que nunca foram estudadas, a gente tem muito material para ser investigado. Então, para mim, eu trato do mesmo ponto de vista. Eu tenho essa ideia, é uma planta medicinal que eu vou estudar como se fosse qualquer outra. E é claro que eu acho que se essa conversa fosse há alguns anos atrás, 5, 10 anos atrás, o preconceito era muito maior. Mas agora está cada vez mais surgindo casos e relatos e comprovação científica de que a cannabis é uma planta medicinal que tem propriedades incríveis para tratar uma série de doenças. Eu lembro de um vídeo antigo já, que um repórter, cara, deve ser anos 2000, anos 90, sei lá, numa cidadezinha do interior do Nordeste, que descobriram que a planta que tinha na praça, que o pessoal usava pra fazer chá, eles chamavam de jamba. Era jamba. Tem vários e aí nomes, um né? dia a polícia bateu lá e falou, isso aqui é maconha, vocês não podem estar usando isso aqui. Aí tudo senhorzinho, senhorinha lá, 60 anos, 70 anos. Uso desde que uso minha avó que me ensinou. Isso aqui lá, isso aí cura dor de cabeça, cura não sei o que lá, se tiver mal de não sei o que, cura. E aí é isso, né, pessoal? Já tava usando, né? Sim, na verdade, muitas das plantas e até dos medicamentos que a gente tem começaram assim. Se para o popular, né? É o etnoconhecimento, que vai filtrando. A gente tem uma biodiversidade muito grande. Então, assim, esse conhecimento é milenar e vem sendo passado de gerações para gerações, né? Se parar para pensar bem, a proibição da maconha, ela tem menos tempo do que o tempo que realmente ela existe como dúvida, uso, né? Sem dúvida, esse tempo é muito recente comparado à extensão do período em que vem sendo utilizada como medicinal. E como que é o dia a dia lá do laboratório, dessas... isso sempre me interessa um pouco, como que é o dia a dia do laboratório, como que chega a matéria-prima, que seja a própria cannabis ou qualquer outra planta. Como é que funciona? Eu fico curioso com esse processo, sabe? Com essas coisas. Primeiro eu vou convidar vocês a me visitar lá no nosso laboratório. Que professora, a gente tem um lema aqui, que assim, não convida que a gente... A gente vai. A gente vai. Ótimo, vamos lá tomar um café comigo. Vai ser ótimo, já fica marcado aqui a nossa visita. E é legal que a gente vai desmistificando, né? Sem isso dúvida. Do laboratório, como então a gente tem uma estrutura... com alguns equipamentos, a gente tem um laboratório estruturado para estudar plantas. Então, quando a gente recebe o material, é claro que cannabis é um material bem particular, né? Por exemplo, tá tudo trancafiado, guardado, chaveado. Que é assim que tem que ser, exatamente porque existe o controle, né? Então, a gente tem que manter tudo isso bem guardado. Mas, em geral, a gente recebe as plantas, faz uma triagem, e normalmente a gente costuma secar, né? Quando a gente recebe o material vegetal, a gente seca o material vegetal, bota numa estufa a temperatura controlada, depois a gente processa isso, diminuindo, né? Fazendo com que fica particulado, a gente tritura isso, bota no solvente, porque a gente adora botar a planta no solvente, que é aí que a gente consegue pegar a parte química e preparar os extratos, exatamente, é o extrato, a gente consegue retirar todo esse mundo de moléculas. Compostos e moléculas. E trazer para o solvente. E aí sim a gente começa a estudar. Então a gente tem métodos tanto de preparo de extratos, quanto de fracionamento e identificação. Então sempre tem esse processo. A gente recebe, processa, identifica tudo, né? Separa as partes, processa, seca, tritura, extrai. E depois a gente manda para análise. Então a gente começa a fazer as análises de composição química. Para fazer essa análise, a primeira coisa é separar. Tem métodos de separação. Uma vez separado, porque cada extrato é uma matriz muito complexa. Como planta, assim? A planta pode produzir milhares de compostos diferentes. Então, quando você pega um extrato, mesmo quando você faz um chá, eu acho que fica meio distante falar que você vai fazer um extrato. Faz um chá, um café. O café que você passa tem centenas de compostos ali. É claro que o ativo, né, que é o motivo pelo qual a gente aprecia o café, não é só a cafeína.
O ativo mais conhecido é a cafeína. Uhum. Mas uma das coisas principais quando você passa café é o aroma. Ah, que cheirinho, hein? É o cheiro. Quem confere cheiro não é a cafeína. Uhum. São os voláteis que estão ali. Então, quando você prepara, você passa um café, quando você faz um chá, você está extraindo centenas de compostos químicos da planta. Nossa, alguns são mais ativos do que outros. Mas no caso da maconha, da cannabis, os canabidiol? Canabiol? Canabinoides? Canabinoides. Fitocanabinoides. Tem vários, eu sei que tem vários elementos lá dentro que a galera ainda tá entendendo direito o que, que um faz, o que, que o outro faz. Daí tem alguns que são os mais conhecidos que são os que medicinalmente já estão aí faz horas. Né? E os que causam também alucinação, né? Que usa pro recreativo. É nesse processo aí que vocês conseguem identificar esse tipo de coisa? Sim, a gente consegue identificar esses compostos e quantificar os teores. Ah, legal. Então vocês sabem se tem mais THC, CBD, esse tipo de coisa nesse processo. Sim, a gente conhece, na verdade, eu tinha mencionado, né, que a seriedade com que eles cultivam é fundamental. Então esse conhecimento começa lá da semente. As sementes que são plantadas, né, que foram plantadas aqui, são sementes selecionadas. São selecionadas para variedade CBD. Então, naturalmente, a semente, a própria planta já vai produzir teores maiores de CBD. Aquele negócio de cruzamento de espécies e tal? Isso, seleção de espécies. Legal. Então, as sementes já são selecionadas. É claro que o cultivo tem um papel importantíssimo também para que isso seja controlado, né? A gente não quer pegar uma planta que tem um teor, pegar a planta vizinha e tem um teor completamente diferente. A gente quer manter isso o mais padronizado possível, né? Na medida do possível. Não é fácil, assim, você controlar tão bem a composição química de plantas, né? Pousou um inseto, ela já vai responder se defendendo, né? É o que a gente falou, eu nunca mais vou olhar uma planta do mesmo jeito. Juro por Deus. Eu aqui na plantinha, falei, cara, o que será que ela tá produzindo aqui? Não é porque, porque algumas coisas ela produz e a gente consegue perceber na hora, né? Mas sim, outras não, aroma, né? Aroma. É, a urtiguinha, você pega, você já sabe na hora que ela não tá feliz, né? Agora, uma pergunta é o seguinte, o óleo, ele é administrado como? Você ingere, você passa? Como que é? A principal forma dos óleos medicinais tem sido ingestão. Né? Então, é produzido o extrato, depois ele passa por um processo de refinamento, né? Sem adição de nada. É o extrato da planta propriamente dito. Ele só é tratado, né? De modo que a gente consiga ter um óleo de boa qualidade, é quantificado e depois é utilizado com gotas. Ah, adição administrada às gotas. É uma das principais vias de administração dos óleos medicinais. Papo de ciência. Eu preciso fazer uma pergunta que eu acho que todo mundo que tá em casa ou que tá assistindo a gente e que talvez não conheça esse assunto tá maluco pra fazer e eu vou ter que fazer. Existe algum efeito semelhante do uso do óleo com o uso recreativo? Ou seja, a famosa... como é que fala? Como que é o nome disso? Tá chapado? Exatamente. Todo mundo tá em casa perguntando, mas e aí, vou usar o óleo, vou ficar chapadão? Vou passar o negócio na minha avó que tá com Parkinson, aí que você e a falou, avó rindo. E ela vai ficar chapada? Eu não vou fazer isso. Comendo tudo que tem na nossa geladeira. Famosa larica. Famosa larica. Vai gastar mais conta com comida, porque a avó vai ficar com larica. Existe essa relação mesmo? Ou não? Não, não. É claro que depende do tipo do óleo que a pessoa tá consumindo, né? E é claro que as doses são controladas. Quando a ingestão é recreativa, por exemplo, via vaporização, né, através de cigarros, etc., o efeito é completamente diferente. Primeiro de tudo, porque não se tem controle da origem. Né, o uso recreativo não é permitido. Então, onde que as pessoas conseguem isso? Não vem certinho, né? É um caminho muito tortuoso. Muitas vezes misturam coisas ali. Então, é outro universo. É outro universo. O CBD, por exemplo, não tem os efeitos que o THC tem. Então vamos só, o que que quer dizer THC, CBD? Vamos aproveitar pra gente colocar tudo isso às claras também, professora. Existem mais de 120, na verdade é um número até maior, de fitocannabinoides já descritos. Mas os mais conhecidos e amplamente estudados são o canabidiol, que é o CBD, e o tetraidrocannabinol, que é o THC. Ah, tá. São esses dois que eles detêm maior estudo, né? Tem mais estudos sobre seus efeitos biológicos. Então, por isso que são os principais que são quantificados, por exemplo, nos óleos medicinais.
E no geral, o THC é o que te deixa chapado. Sim, mas... E o CBD é o que te... Que uhum. Pelo menos que a galera usa mais pra cura, né? Pra medicina. Isso, isso. O CBD tem mais estudos falando sobre suas propriedades medicinais para uma ampla gama de doenças. Uhum. Mas o THC também tem vários estudos. Uhum. Por exemplo, no tratamento de pacientes com câncer. Uhum. Né? Então. Sobre, sobre o controle de apetite. Né? Pra... Tem... Esqueci o nome agora. Síndrome de Tourette, eu acho que chama. Tourette, uhum. Sim. Essas coisas da cabeça é tem muito que usa, né? Vinculado ao desenvolvimento de manias, né? Repetitivas, uhum. assim. Então, o THC tem aplicação para essas enfermidades. Uhum. É claro que a dose é super controlada. Para que haja um efeito alucinógeno, a dose tem que ser muito alta, né? É muito mais frequente de se observar para usuários de uso recreativo ou uso adulto. Uhum. Né, cujas essas concentrações não são controladas. Então, isso pode causar um grande problema. O Lucas falou uma palavra aqui, eu fiquei curioso. Ele falou sobre cura. O óleo, os efeitos, eles são efeitos terapêuticos no sentido de melhorar doenças crônicas ou realmente ele cura doenças? Olha, assim, eu não tenho esse conhecimento médico tão profundo, né? Eu tô falando, né, do ponto de vista de quem estuda cannabis. Sim. É claro que eu tenho que estar por dentro dos efeitos, né, das uhum. aplicações e tudo mais. É claro que um médico, né, que trabalha com cannabis conseguiria te dizer isso melhor, muito melhor. Mas eu acho que a palavra cura não é a palavra mais adequada. A gente tá falando de um tratamento. Tratamento, sim. Né? De uma síndrome, de doenças que existem, doenças crônicas, por exemplo, que podem ser tratadas... com os óleos de cannabis, e ela tem tido um efeito incrível, né, no controle dessas doenças, das enfermidades, trazendo muita qualidade de vida para os pacientes. É, isso é importante uhum. a gente falar sobre isso, né? É isso que a gente tem observado, diferente de uma cura, né, que você fala assim, a cura, a palavra acho que é muito... É, né, você reverter um estado, né, como estava uhum. antes, né? É, a diferença delas é a ação que faz, né, a cura é uma coisa que você vai fazer uma vez e está curado, você não precisa mais de coisa, o tratamento é algo que você mantém, né, uhum. durante. Só que assim, de certa forma, é que assim, a palavra tratamento pode ser que pareça meio, é que a gente acaba indo pra um lado um pouco mais no popular, tipo tratamento de câncer, né, que é algo que é uma chance. Então, né, você tá tentando tratar uhum. o negócio. E eu vejo, por exemplo, o lado da... É que eu ouvi isso num podcast que chama Santa Cannabis, que é muito bom, inclusive, e eles têm vários relatos de pessoas. E um que eu vi era do cara falando sobre a avó dele que tinha Parkinson. E aí, depois que ela começou a usar o óleo, acho que ela usava pela pele mesmo, assim, não era nem injeção. E ela mudou de vida. E já tem, se eu não me engano, o cara contava, acho que eram 6 anos que ela tava usando. E, assim, reverteu algo que ela já tava mal há uns 15, 20 anos. Entendi. Sabe? Então, enquanto ela continuar o tratamento, ela vai continuar melhor, né? É claro que talvez a doença possa progredir e tal, mas é um combatendo o outro sempre ali, né? Então acho que é por isso que usa como tratamento e não como cura. Uhum. Que é uma coisa que você tem que manter, né? Não é, não é uma cirurgia, um negócio que vai cortar o negócio. É, mas eu acho que não deixa de ser válido os relatos de cura, porque a gente tá falando de pessoas que... Vou pegar um exemplo do que eu tinha visto sobre epilepsia. Uhum. Crianças que têm 30, 40 convulsões por dia Meu e Deus. Passam a não ter mais, não apresentar. Ou ter poucos casos espaçados, assim, uhum. em termos de dias. Uma coisa que acontecia, imagina a violência de uma convulsão. Uhum. Então, é claro que do ponto de vista para mãe ou mesmo para criança, isso é uma cura. Ah, né? Então, eu não acho que... Faz todo sentido. Não deixa de ser válido os relatos de pessoas que falam, olha, eu fui curada. Claro, né? Uhum. Eu acho que pra quem tá passando por aquilo, é muito difícil. E ter um medicamento, você ter uma forma de aliviar esses sintomas, né? De controlá-los, é do ponto de vista de quem tá usando, sem dúvida, é uma cura. Acho que essa é a palavra, mas é controlar, né? É porque controlar. Você tem um problema ali que você vai manter aquilo ali e enquanto você tiver controlado, bonitinho, você tá curado, né? Uhum. Você tá vivendo uma vida normal. O pessoal consegue viver uma vida normal depois que começa a usar, né? Papo de Ciência. E como que a senhora tem recebido, ou tá sabendo, dos feedbacks das pessoas que se utilizam a partir desse contato mais estreito com a associação? Uhum. Tem ouvido coisas, ouvido feedbacks? Sim, a gente tem vários relatos, né? Eu estreitei essa conversa, né, e a pesquisa sobre a cannabis exatamente por meio da associação. Foi ouvindo os relatos, foi acompanhando os pacientes... Né, casos de pacientes que foram descrevendo o quanto isso trazia melhora para a vida deles. Uhum. E isso é muito chocante, né? Isso é chocante
de acompanhando como que pode, né, como que uma planta pode gerar um medicamento tão, tão importante para a vida das pessoas. Na verdade, as plantas são importantes no nosso dia a dia, né? A gente veste planta, a gente come, é a nossa principal fonte de energia. Tá em todos os aspectos, né? É uma conexão muito íntima, né? É, mas assim, acompanhar de fato pacientes falando isso é uma conexão meio indireta, né? A gente usa o algodão, a gente usa combustível de planta. Olha o impacto que tem, mas a gente não chega tão profundo quanto você ouvir uma mãe que tem uma criança que sofre e que passa a ter um resultado incrível a partir do uso de um medicamento natural. Isso foi muito impactante. Existe um sentimento aí, maior de utilidade no seu trabalho quando se aproxima de relatos como esse, professor? Porque, por exemplo, algumas ciências que você consegue produzir resultados para a sociedade, mas às vezes ele fica disperso nesse dia a dia, no cotidiano, e as pessoas utilizam, mas ok. Mas talvez medicamentos, resultados desse jeito tragam uma sensação de satisfação maior a partir de relatos como esse, não é não? Chegar em casa, deitar e falar, poxa, que legal que eu tô fazendo isso, porque que legal que as pessoas estão ficando cada vez melhores, né? Sim, ainda aquece o coração. Não, mas eu acho que são esferas que... É até legal da gente discutir isso, né? De você levantar isso. São esferas diferentes. A gente tem a pesquisa básica. E a pesquisa básica, ela é importantíssima. Ela é fundamental. Inclusive, o desenvolvimento das maiores aquisições tecnológicas da humanidade mesmo foi advindo de pesquisa básica. Aquela pesquisa que não necessariamente vai ter uma aplicação, mas que você está fazendo para conhecer o material, para descrever as suas propriedades, para descrever a parte física, a composição química, as propriedades biológicas. Né? Não necessariamente todas as pesquisas vão ser voltadas somente para produzir coisas que estejam lá na bancada. Sim. Então é importante ressaltar que as pesquisas básicas, que é uma coisa que a gente também desenvolve bastante no laboratório, são fundamentais. Elas estão aí, são literatura científica que é consolidada, que tem aspecto de reprodutibilidade, que você pode confiar para desenvolver outros materiais, para pensar em aplicações futuras. Então esse aparato é o que dá como se fosse a base da ciência. Então a pesquisa básica é fundamental. É claro que quando a gente consegue utilizar esse conhecimento que a gente tem, né, da pesquisa básica, aplicar para o desenvolvimento de algum material, de algum fármaco, de um produto de bem-estar, ou de um novo material para aplicações, né, diversas, é claro que isso é muito legal. Né? É um dos aspectos, uma das várias facetas que a gente tem como cientista. Então, tanto a pesquisa básica quanto a aplicada, elas têm muita importância. Eu vi uma frase uma vez, Lucas, que fala assim, que perguntaram para alguém, para que serve um bebê? Falou, não sei, tem que esperar crescer pra gente ver. E ciência básica é meio isso, né? Você cuida disso. Adorei a analogia. Você cuida disso porque em algum momento isso pode se transformar em algo surpreendentemente importante, né? Exatamente. Muito bom. E projetos pro futuro, professora, com relação ao seu trabalho diário, não só com a cannabis, mas com ele, o que a senhora está pretendendo. E a senhora acha que em algum momento a gente vai superar essa questão moral com a cannabis? Moral, né? Questão moral mesmo, de olha, é uma planta, gente. É, em termos... Vou responder por partes, né? São duas perguntas. Em termos de perspectivas, né? O que nós temos de perspectivas... particularmente esse projeto, vou falar especificamente desse da cannabis, a gente tem a perspectiva de desenvolver métodos de controle de qualidade, né, que sejam bem, bem aplicados, bem aprimorados. Então, a gente tem trabalhado desse aprimoramento. E a gente tem um projeto também, né, vinculado a esse mesmo termo de esse acordo de cooperação, de colaboração, que é aproveitar toda a planta. A gente está falando, né, de uma planta que tem, sei lá, 2 metros de altura, pode crescer 2 metros de altura. Interessante. O nosso solo é incrível, as plantas foram muito bem adaptadas, né? Então, a gente tem plantas grandes, bem desenvolvidas. Então, uma das pesquisas é para aproveitar toda a planta, né? Raízes, caules, folhas. A gente sabe, né, que tem uma aplicação grande do cânhamo, porque fornece fibras que são bastante resistentes, tem uma série de aplicações.
Então a gente tem desenvolvido pesquisas também para ver, né, quais são as possíveis aplicações do resto da planta, para que ela seja totalmente aproveitada. Pequenininha e jogar todo o restante fora, né? Não faz sentido, então isso, né? Não faz sentido nenhum, porque é uma planta muito rica em termos de propriedades físicas, propriedades químicas que podem ser aproveitadas. Então essa pesquisa pode ramificar para várias outras. Inclusive já está, né? Já teve desdobramentos e ramificações. Eu tenho alunos de pós-graduação, tenho aluno de iniciação estudando isso, tenho aluno de pós-graduação cursando doutorado, cujo projeto é desenvolvimento de materiais, estudo químico disso. Eu tenho uma aluna de pós-doutorado que está trabalhando, desenvolvendo pesquisas. Então, o desdobramento é múltiplo, né? A gente pretende que essa pesquisa avance bastante no sentido de gerar conhecimento sobre essa planta, que é incrível, né? E no laboratório a gente segue o mesmo caminho. A gente pretende continuar fazendo pesquisa sobre plantas. A gente trabalha muito com plantas da nossa região, dos nossos biomas. Uhum. Né? E por incrível que pareça, direto a gente se depara com planta que nunca teve estudo químico. Nenhum. Caramba. Ah. Não, não raro a gente também faz a parte química, faz o isolamento, se depara com moléculas que nunca foram descritas no mundo inteiro. E algumas delas que só as plantas conseguem fazer, embora a gente tenha avançado muito na parte de síntese e desenvolvimento em bancada de compostos, né? Uhum. E muitas vezes as plantas produzem moléculas que são grandes, complexas, né? Que só a planta consegue produzir ainda. A gente está caminhando para chegar no ponto que a gente consiga, né, talvez produzir essas mesmas moléculas. Tem fármacos que são assim, né? Não sei se vocês conhecem a vinca rosa, é uma florzinha rosinha, pequenininha. Não. Tem várias calçadas. Com certeza você já deve ter visto. Tá, talvez não conheça pelo nome, né? É uma florzinha. Como é que chama? Nome? Maria Sem Vergonha. Maria Sem Vergonha. Vamos procurar. Rosa, branquinho, uh-huh, né? Por exemplo, essa plantinha, né, é base para obtenção de fármacos que são usados no tratamento de câncer. São que moléculas isso, enormes, gente, assim. São moléculas gigantes, cheias de ter um contexto espacial também, da disposição dos átomos da molécula, uma coisa super complexa que a plantinha que tá ali no nosso quintal tá produzindo. Então, assim, né? O desafio estudo, que a, né, gente tem é... É uma área muito, muito extensa, então. É uma área extensa, é uma área interdisciplinar e completamente apaixonante, porque as plantas realmente são incríveis. Então, o que a gente pretende, assim, no futuro, né, é continuar desenvolvendo esses estudos, né, continuar gerando conhecimento e, mais importante do que tudo isso, é formando recursos humanos qualificados. Uhum. A gente tem programas aqui, a gente tem produzido ciência aqui no nosso estado, que é publicado nas maiores revistas do mundo. Mesmo a gente tendo um terço, sei lá, um terço sendo generoso, talvez um décimo do recurso financeiro, né, de aplicação para a ciência. Embora a gente tenha sofrido vários golpes também de corte de recursos para a ciência nos últimos 10 anos, uhum, né? A gente tem produzido ciência de qualidade que está figurando entre as maiores revistas do mundo na área. E sabe o que eu fico mais feliz, Lucas e professora Nídia? É saber que a gente, a partir desse projeto do Papo de Ciência, está conseguindo dar vez e dar voz, dar rosto para todos esses pesquisadores, porque a gente está trazendo pessoas aqui e claramente está ficando muito, muito explícito para a gente a quantidade de profissionais que a gente tem. Bons profissionais aqui, produzindo. Então, assim, eu compartilho realmente dessa saga sumatogrossense, vamos dizer assim, sabe? Uhum. De produção de ciência, né, Lucas? Com certeza. Leva até a responder a sua segunda pergunta, né? Uhum. Que você me perguntou sobre o seu preconceito, né? Sobre como lidar com isso. Sim. Eu acho que tem mudado. Eu acho que a gente tem jogado luz, a gente tem trazido luz a essa discussão sobre o uso medicinal da cannabis. E quanto mais a gente produzir de ciência, de conhecimento, quanto mais a gente falar, quanto mais dermos vozes a essas pessoas que estão utilizando a cannabis para fim medicinal, quanto mais a gente entender e reconhecer a importância da planta, mais essas barreiras de preconceito vão cair. Essa é a esperança que eu tenho, né? O Brasil é pioneiro no estudo da cannabis. O primeiro estudo clínico foi produzido aqui no Brasil na década de 80. Então, a gente tem que divulgar isso. As pessoas cada vez mais tenham menos medo e tenho mais conhecimento. Eu acho que é isso, né? Parafraseando Marie Curie, né? Marie Curie. Quanto mais a gente conhece, então é um tempo de conhecer mais e ter menos medo. Muito bom. Né? Não é bem excelente, assim, mas nesse sentido. Papo de ciência. Mas, Bruno, infelizmente,
a gente tem que chegar ao fim aqui do nosso programa. Olha, eu fico triste hoje porque a conversa tá tão boa. Tá. Agarramos numa conversa, professora? A senhora fala, eu gostei da professora, conversa bem. É. Mas muito a temática bom. Dessa, né, chama atenção também, né? A gente que entra aqui quer falar também, quer interromper, contar história e tal. É, mas assim, a gente gosta de finalizar aqui o nosso programa dizendo que pesquisador, que cientista, também é gente. Também é gente. Também é gente, também gosta de assistir uma TV, gosta de sair pra pescar, gosta de ler quadrinhos, exatamente. Gosta de... que mais, Bruno? Estudar uma planta, ficar cutucando planta. De ter horta em casa. Gosta, exatamente. Então a gente gosta de finalizar o nosso programa aqui pedindo uma indicação de algo aí que você faz, que você gosta de fazer. Pode ser relacionado à sua área, também não precisa ser relacionado à sua área. Pra pessoal aí de casa, aquela indicação, né, Bruno? Exato, uma dicona aí boa. E eu até acho que já sei o que a senhora vai indicar, porque chegou aqui e já deu uma olhada boa na nossa coleção aqui. Uhum. É fã de quadrinhos, professora, também? Sou fã de quadrinhos, eu sou uma fã apaixonada do Neil Gaiman, que escreveu Sandman, que é incrível, uma das obras que eu mais gosto. Sensacional. Então, se eu puder deixar uma dica, leiam. Neil Gaiman é incrível, Sandman é maravilhoso, né, e acho que é isso. E a série de TV, você assistiu também? Assisti a série o do também. Sandman? Isso. Gostou? Eu gostei, eu acho interessante. É claro que assim, não, essa discussão de, ai, nossa, a série não presta, nunca vai ficar igual ao livro. Não vai mesmo, porque a gente imagina. Aqui tá no nosso imaginário. Vamos deixar claro aqui uma coisa, que toda obra adaptada de qualquer outra, de uma mídia pra outra, passa pelo recorte da direção. Sim. Com certeza. Então, desculpas, né, se a pessoa que assiste fala, pô, mas não tá igual o que eu li, é porque... equalizar essas expectativas é um pouco difícil, né? É difícil. Então tem que assistir um pouquinho de critério também, né, Lucas? O livro vai continuar lá também. Vai continuar lá. Você gosta do livro, lê o livro. Você gosta da série, vê a série. Não tem problema. Gostei da série. Não foi perfeita, mas gostei da série. Também foi divertido assistir. Mas e o livro? O livro é perfeito? Ah, o livro é maravilhoso. Nossa. Maravilhoso. Né? Os quadrinhos são incríveis. Professora, a gente quer agradecer do fundo do coração pelo seu tempo, disponibilidade de estar aqui com a gente. Parabéns pelo seu trabalho. Uhum. Agradecer também ao trabalho feito pela associação, né? Pela Divina Flor. Queria que a senhora dissesse pra gente, assim, pessoas que realmente estão passando por situações como essa, que já foram ao médico, como é que entra em contato com a associação? A associação tem vários canais de comunicação. Os principais são na internet, eles têm páginas. Tem páginas nas redes sociais, então tem telefones pelos quais você pode contactar eles, né? Que com certeza terão resposta. A ação deles é em todo o estado ou é só em Campo Grande? Todo o estado. Em todo o estado. Ah, então o pessoal aí... Tem pacientes em outras cidades legal. Também. Reforçando que entrar em contato com eles também e todo esse processo para utilizar o medicamento passa por uma... por um acompanhamento profissional, né, professora? Sim, passa por uma triagem, depois acolhimento, depois passa pelos profissionais da área, né, de saúde, que vão indicar os tratamentos mais apropriados. Excelente. Muito bem. Muito bom. Muito obrigado, professora. Obrigada. E, assim, bom, eu já quero deixar um convite fechado aqui, que a senhora convidou a gente pra ir lá, a gente quer ir lá. Pode ser? Sim, por favor. Vamos marcar essa data boa pra gente ir lá gravar tudo. Ah, que legal. Vocês vão ser muito bem-vindos. Obrigado, professora. Valeu. Obrigado. Obrigada, gente. Papo de Ciência. Bruno Moser, meu querido, é hora de finalizar mais um episódio. Sensacional a sua história. Que episódio. Que conversa boa. Poderia ter sido mais tempo, hein, Lucas? Poderia ter sido mais tempo. Ah, e outra coisa, professora. A senhora convidou a gente... Queremos ir. A gente vai se organizar pra ir, hein? Com certeza, Bruno. Esse é um lugar que eu quero muito conhecer. Fiquei muito curioso como é que é feito o processo das coisas lá e tal. E essa é uma temática que a gente já tava querendo fazer aqui faz um tempo no programa e tal. Então é um assunto que a gente tá bem curioso, né? Laboratório é sempre legal, né? É verdade. Por mais que seja um negócio que pode ser... Ah, não, só põe um negócio pra cá, aí analisa uma parada ali. Mas o laboratório em si, ele tem uma coisa, né? Tem, ele tem uma magia. Coisa. Uma magia, é verdade. Uma magia, um mistério. Muito bom, mas ó, episódio diferentão aí de hoje. A gente falou de um assunto polêmico, um assunto tabu. Não é polêmico, é um assunto tabu. Assunto tabu. Que é um episódio bom o quê? Pra compartilhar. Isso. Ah, compartilhem esse episódio, pessoal. Papo de Ciência aí, ó. Toda semana aqui entregando uma nova entrevista pra vocês. Esse episódio eu não vou pedir pra você compartilhar, eu vou exigir que você compartilhe, porque a gente realmente conversou sobre um assunto que é tabu com quem consegue esclarecer coisas pra gente. É verdade. Então, poxa, vamos avançar nesse debate, gente? Por gentileza, compartilha mesmo isso aí, chama os amigos, conversa,
Se você é de Campo Grande, vá até a universidade, vá, pô, vá como é que fala? Se encher de informação. Informar. Se informar, poxa, por favor. Exatamente, ó. Aproveita e já segue a gente aqui, ó, embaixo. @ Mídia Ciência em todos os lugares. E o nosso site, mídiaciência.com. Exatamente. É isso. Deixamos todas as informações aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um Papo de Ciência. E nos vemos na próxima semana, pessoal. Tchau, tchau. Esse foi mais um episódio do Papo de Ciência. O Papo de Ciência é um programa de jornalismo científico produzido pelo MS Mais Ciência. Um projeto realizado pela UEMS, a Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, e pela Fundect, a nossa fundação de apoio à pesquisa aqui no estado.